Nós já trabalhamos aqui há 30 anos, uhum. A gente é responsável por essa rua aqui. A gente faz esse trabalho já durante, eu preparo durante o ano, né? E agora, hoje, a gente começa cedo para colocar na rua. Como é que se prepara durante o ano? Como que é isso? É, a gente vai, recolhe o pó de serra, né, na serraria, coa ele, depois faz a pintura para poder colocar aqui no chão, né, no caso. Faz a pintura uma semana, às vezes 4 ou 3 dias antes, e depois hoje vem com uma forma e põe em cima aqui desse tapete cru que a gente faz primeiro para depois colocar o colorido. Ô Anderson, qual é o seu trabalho profissional? Eu sou professor. Você é professor? Sou professor aqui. Tá certo. E você caso. Há 30 anos você trabalha? 30 anos eu trabalho aqui. Você tem esse o quê? 31. Você tem... Desde um ano de idade eu já tô aqui. Desde um ano de idade? É. Já tem esse tempo todo que a gente trabalha aqui. Uhum. Então, desde a minha avó, né, que começou com o meu avô, quando eles vieram da roça, vieram morar pra cá, ele tinha aposentado. A gente começou com eles e desde então a gente continua. Daí meu avô já faleceu, minha avó faleceu, minha tia continua e eu agora tô me tornando o responsável. Aqui, você tem ideia mais ou menos quantas pessoas que estão envolvidas no total aqui desses trabalhos? Não. Varia muito porque envolve a cidade toda, no caso, né? Uhum. Mas acredito que seja em torno de umas 500 pessoas, mais ou menos. Para nós que temos a religião católica, é muito gratificante, né? Você saber que você está preparando o lugar onde Jesus vai passar dentro de alguns minutos a mais, né? É uma bênção você conseguir fazer isso, deixar preparado, ver que está tudo bonito, que está pronto para que Jesus possa passar e devolver para você em saúde, alegria, em paz. Você vê que tem jovem, tem criança, tem idoso que vem participar, tem gente que está doente, que não estava nem conseguindo fazer, de repente começa a mexer, melhora. Você vê até acontecer, até mesmo os milagres dentro desse trabalho da gente, né, no caso. Uhum. Tá certo. Corpus Christi, o que significa? Você sabe? Corpus Christi nada mais é do que o corpo, é a festa do corpo e sangue de Jesus, né? Então a gente comemora essa tradição católica, né? De que como Jesus se doou em corpo e alma para que a humanidade fosse salva. Então a Eucaristia consagrada passa no tapete como se a gente estivesse vendo, relembrando Jesus Cristo salvando a humanidade. Ah, já faz o quê? Já faz uns 30 anos. Uns 30 anos. Isso. Tá. E a senhora ajuda a fazer qual trecho? Essa rua aqui. A rua inteira? Isso, a rua inteira. E quem é que providencia o material para isso aqui? É os vizinhos, a gente vai se comunicando e vai guardando o material. Tá certo. E sai do bolso de vocês isso aqui para pagar? Isso, a tinta sai tudo do bolso da gente. Tá. Aí os vizinhos vão se unindo, a gente faz a compra a tinta, depois a gente divide. Uma coisa muito gostosa, quer dizer assim, você está preparando para Jesus passar, o corpo de Deus passar. Uhum. É muito gratificante. Tá. É um trabalho, mas é um trabalho assim, prazeroso, com amor, né? Uma satisfação muito grande. Seus filhos ajudam ou não? Ajuda, todo mundo ajuda. Todo mundo? Todo mundo ajuda. Bonito, né? Opa! Isso aqui é uma arte. O senhor ajuda todo ano a fazer, não? Ah, o ano passado eu não pude ajudar, filho, mas eu ajudo todo ano. Desde quando, o senhor lembra? Não lembro, faz tempo, viu? Faz tempo? Faz tempo que eu ajudo. E pro senhor Corpus Christi, o que que o senhor sente quando o senhor participa? A emoção, né? É encontrar com Deus, né? Abrir o coração para que Deus entre e faça morada em cada um de nós. Nós sejamos um com Ele, né? Entendeu? Muito a Pai, Filho, Espírito Santo, a Trindade Santa, que é o, como que fala mesmo, o Santíssimo Sacramento, né? Por Cristo Senhor nosso, Pai, Filho, Espírito Santo, por Cristo Senhor nosso. É o Deus vivo, não é o Deus morto.
Dona Roseli, a senhora falou que faz 33 anos que a senhora participa, né? É, faz 33 anos que eu moro aqui na rua, a gente faz essa rua aqui. Antes eu fazia a rua da casa da minha mãe também, desde criança que eu participo de feito de rua. Desde criança eu mexo com rua, com feito de rua. Ô, Dona Roseli, antigamente era diferente? Mudou alguma coisa dos quando a senhora fazia 33 anos e hoje? Não, a gente sempre mexeu com pau de serra. Às vezes a gente enfeitava com bandeirinha, com bambu. Uhum. Aqui mesmo, essa rua, a gente já chegou a enfeitar com bandeirinha, com bambu. Uhum. Tá. E quem que bola os desenhos? Quem que tem ideia de como vai ser? Junta a turma na rua e a gente vai saindo. Vai saindo? Então não tem assim não. Programado? Quando a gente... tem vezes que a gente faz a forma, né? A gente faz com madeira a forma, ou faz com papelão, como eles estão fazendo ali na frente. A maioria das vezes não, a gente aproveita os bloquetes da rua para fazer os desenhos. Agora, o pó de serra vem da onde? Quem que arruma, quem que pinta? Das, quem que tinge? Onde, madeireiras, né? Tá, mas e quem que tinge? Nós tingimos. A gente compra tinta e a gente tinge. Ah, como é que é a tinta que seria? A tinta de tecido? A gente usa anilina, usa o xadrez, aquele pózinho de xadrez. O xadrez, né? Tem que ser com a água também, né? Todos eles têm que ser com a água. Todos eles têm que ser com a água. É. Né? E vocês estão esparramando com a mão, né? Ou com peneira? É, com a mão. Com a mão. É porque aqui, lá embaixo, dá pra fazer com peneira, porque é asfalto. Mas aqui é muito cheio de vãos, né? Tá certo. Então não dá pra fazer com peneira. Dona Rosília, o que a senhora sente quando a senhora participa desse trabalho? Eu gosto de trabalhar porque é uma oportunidade de a gente encontrar os vizinhos, né? A gente bota os papos em dia, dá risada, brinca. Uhum. Então a gente se diverte e também agradece a Deus, né? Enfeitando a rua para ele passar, né? Tanta coisa que a gente tem dele, né? Tanta coisa que a gente ganha, é saúde, é os filhos, é os netos, é os vizinhos. Então é uma maneira de retribuir tudo que ele dá pra gente, né? Boa tarde. Boa tarde. Como que é o nome da senhora? Benedita Pereira de Carvalho. Dona Benedita, eu sou lá do Museu do Folclore, lá de São José dos Campos, e eu vi a sua decoração aqui e achei bonita, e aqui eu vim conversar com a senhora. Obrigada. Desde quando que a senhora faz essa decoração? Assim? Há muito tempo, não, Maria? Ah, faz tempo. Mais tempo. Mais ou menos? Acho que uns 10 anos. Uns 10 anos. Uns 10 anos. Uns 10 anos. Dona Benedita, eu escutei falar que antigamente não tinha essa decoração no chão, é verdade? Era folha de bananeira. Era folha de bananeira, sabe? Era folha de bananeira. Ficava as bananeiras. Aqueles troncos de bananeira no chão, fincado, e cobriam com um bico de papagaio. Bandeirinha de... Mas era na rua? Na rua. Direta, na rua direta. E as casas não faziam nada assim? Não tinha igual esses enfeites, não. Não? Não, não. Tá certo. Como que é o seu nome? Magali. Dona Magali, a senhora é filha dela? Sou filha dela. Tá bom, deixa eu voltar pra ela. Dona Benedita, por que que a senhora teve ideia de fazer isso aqui? De onde que veio a inspiração? Ah, eu achei bonito, né? E eu sou religiosa mesmo toda a vida, então... Mas antigamente a senhora nunca viu ninguém fazer assim? Não, ninguém fazia, era só a gente aqui. Ah. Não, mas a senhora já fazia esse jeito, então? Ah, tá. Então faz mais de 10 anos. Já faz. Depois de primeiro que fazia até mais bonito por em cima tudo. Hoje não deu pra pôr, que tomei a frente. O ano retrasado foi feito em cima tudo. O que que a senhora colocava em cima? Anjo, só que era maior. Grande, sabe? Anjo. Os deles, né? Tá certo. E pra senhora, Corpus Christi, o que que representa? Ah, representa tudo. Tudo, né? A senhora é nascida aqui, Dona Benedita? Sou nascida e criada aqui em São Bento. Nascida e criada? Nascida e criada. Tá bom, muito obrigado, viu? De nada. Dona Georgina, o que eu estou filmando hoje é aqui o pessoal preparando para a procissão do Corpus Christi. A senhora ajuda a fazer também, não? Não. Nunca ajudou? Não, eu ajudava quando eu tinha saúde, né? Agora não dá mais. Agora não dá mais.
Mas, e do tempo que a senhora ajudava e de hoje, tem alguma diferença ou não? Tem, é bem diferente. Bem diferente? É. O que, que é diferente, dona Georgina? Eu pegava da beira, nem fazia bem largo até lá embaixo. E fazia mais desenho. Mais desenho? Agora nas duas que era chefe, então não peça mais. É. E o que, que vocês usavam de material para enfeitar? Ah, eu não sei o nome da tinta que eles compraram em São Paulo. Malinha, palha de arroz e pó de serra. Palha de arroz? É. Ah, usava palha de arroz antigamente. Usava. E vocês preparavam no dia só? Não, preparava na véspera. Ah, na véspera. É. Ô, dona Georgina, quando a senhora participa desse trabalho, hoje também, o que, que a senhora sente? O que, que vai no seu coração? Ah, sinto uma beleza de mão. Trabalhar para Deus é uma maravilha. O Corpus Christi, a senhora sabe o que, que significa? Ah, isso eu não sei, porque eu não sei ler, minha filha. A senhora não sabe ler? Eu não. Ah. Eu bem pouco de vontade de ler a Bíblia, essas coisas, tudo, mas não sei nada. Sim. Eu fui criado lá na onde o Barrinho mora. Na roça? É, então não tinha escola. Eu saí de lá casada. Quando que a senhora veio para a cidade? Eu casei e vim para a cidade. Casei com 17 anos, estou com 81. 81? Uau, você está bem, hein? Tá bom, obrigado, viu, dona Georgina? Todo ano as ruas são enfeitadas para o dia de Corpus Christi. Entendeu? E essa é uma tradição já aqui em São Bento do Sapucaí. Só nessa avenida nós fazemos aqui já mais ou menos há uns 20, 25 anos. Então, mas antes disso já tinha outras pessoas que faziam. Tá? E daí por causa dos meus pais morarem aqui, tá? Eu venho para cá e faço junto com eles aqui. E para você, qual que é o significado que tem participar disso aqui? Ah, isso é muito importante. Porque algumas vezes até a turma pergunta, vocês estão fazendo isso aqui e a chuva vem vindo, vai estragar tudo. Eu falo, mas nós estamos fazendo para quem? Para Deus. Se caso cair chuva, quem mandou a chuva? Ele. Então, a gente faz para isso, por causa da fé, por causa da tradição, por tudo isso.